representar meu estado e representar a beleza indígena que o nosso estado tem, das raízes do nosso país, é muito importante para mim. Eu estou muito feliz. O Miss Brasil tem ressaltado muito a beleza negra. E eu acho isso de extrema importância. Era necessário mesmo que a beleza negra fosse exaltada. Mas agora eu acho que a gente está em um outro momento. Está no momento das belezas étnicas. E eu acho que eu posso representar muito bem esse papel.